soubesses como eu me aborreço. Mas tu não podes compreender estas coisas. Podias ao menos dar-me o nome de bispo. Ah, sacrílego! Chamar bispo uma ave doméstica. És uma lagarta. De pé, como um monarca, inatacável. Entramos assim no foco. O sofrimento? Esse deve ser nacional. Senão, não resta nada para oferecer ao turista. Deus te abençoe, meu filho. Ai, vossa excelência reverendíssima. Eu não tenho razão de queixa. A agricultura é tão conservadora como a carreira militar. Qual a vantagem de ser menos arriscada? Não fazes os ouvidos ao apelo do senhor. Ele chama-te para o seu exército. É estranho. Estava convencido que a lavoura era uma atividade bastante cristã. Assim é, meu filho. Quando o diabo não interfere. Ajuda-me, excelência reverendíssima! Estás em apuros, meu filho! Pois! E depois eu digo-te que o verdadeiro papel de Menemésicos é o de impedir que o rei se distraia. O que é que é de fazer com isto? Dás mais um passo e corta o teu coração pela raiz! Que é lá isso? Nunca julguei que esta alma de couve soubesse pegar numa espada! E é que pretende, Vossa Excelência, reverendíssima deste lacaio da ordem? A história tem uma moralidade, me aborrece. Não admiro. A história é a raiva dos que não participam dela. E é com estes que é preciso contar. Toma. Entregue-te esta arma com a morte na alma. Ah, bobo ingrato! Não te exaltes. Eu estava apenas a fazer-te pensar historicamente. Mato-te, dando vivas aos papagaios. Foi o único bicho leal que conheci!